vocês. Então, hoje eu tô aqui pra fazer o vídeo dos recebidos. Se você gosta desse tipo de vídeo e quer mais, já deixa logo seu like. E se você não é inscrito no canal, já se inscreve logo. Vamos para o vídeo? E se você quer assistir, vem comigo. Meu primeiro recebido que eu amei foi essa escova. Ela é uma escova que alisa o seu cabelo sem você precisar fazer nada. Só passar que alisa. Eu ganhei da loja Dresslink e o link vai estar aqui debaixo na descrição. Eu gostei muito. Aí, agora eu vou abrir. E olha que linda! Deixa eu tirar ela daqui desse plástico. Olha que linda! A minha ela é rosa, muito linda. Aí vem o carregador que você tem que botar ela pra carregar. Aí depois é só você passar, ó. E pronto! Eu até fiz ela hoje pra gravar. E vai estar passando agora mesmo um vídeo pra vocês verem como ela funciona melhor. Vocês sabem que meu cabelo já é liso naturalmente. Então não foi tão difícil fazer a escova. Mas tem algumas partes do meu cabelo que são mais rebeldes. Então as partes que eram rebeldes ficaram bem melhores. Eu amei essa escova porque eu achei que deu mais um clima de arrumadinho no cabelo. E aí, o que vocês acharam? Galera, esse daqui é o que a Rafa ganhou, é uma branca. Que na verdade vieram duas, uma pra Rafa e uma pra mim, né? Deixa eu abrir aqui, só pra poder mostrar pra vocês. Mas é a mesma marca, a mesma escova. Aí, ó, mas vocês sabem que a Rafa tem cabelo enrolado. Aí ela deixou pra minha mãe, que também tem cabelo liso. Aí eu e a minha mãe temos um. Lembrando, galera, isso daqui é muito perigoso pra criança, porque quando você bota pra carregar, ela fica muito quente. Então se você comprar pra você e pra ver se tá quente, você botar a mão aqui, não pode, porque fica muito, muito quente, então você pode se queimar. Você vê a temperatura, porque quando você bota pra carregar, tem uma luzinha aqui falando a temperatura. Então nunca bote a mão aqui, porque você pode se queimar e não vai ser nada legal. Combinado? Agora vamos pro segundo recebido. Esse próximo recebido foi da mesma loja da escova, da Dresslink. E lembrando, o link tá aqui embaixo. E olha o que foi meu favorito. Tadá! O tênis que pica! Nossa, galera, ele é muito lindo. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu tirar da caixa. Eita! E o tão esperado tênis! Olha o meu tênis que eu ganhei, é um prata. Muito lindo. Vocês podem ver que a sola dele tá suja, porque eu já usei. Quando eu fui pra São Paulo gravar, eu usei ele, então... Ele já tava bem sujinho porque eu amei, então eu já ouvi, ó. Aí deixa eu mostrar, deixa eu botar um aqui e mostrar. Aqui, ó, vocês estão vendo? Tem esse negocinho aqui. Ah, já vendeu o tênis, pera, é uma surpresa. Vocês estão vendo? Tem esse negocinho aqui, ó, que onde você pode botar pra carregar. E é o botão que você aperta pra acender. Ó, aí você pode botar no vermelho, no verde, no azul. Você pode deixar uma cor única se você quiser, ó. Ou você pode botar piscando numa cor única. Ou você pode deixar colorido fraco. Ou colorido rápido. Pode deixar em todas as cores, assim, ou em uma só. Aí os dois juntos, imagina. Quando eu tava lá no aeroporto, imagina, todo mundo passou olhando pro meu tênis. Porque eu fui com ele pra quando eu viajei pra São Paulo. Aí todo mundo olhando pro meu tênis lá no aeroporto. Muito obrigada, Dresslink, que eu amei, foi meu recebido favorito. Aí eu vou botar ele e vou mostrar pra vocês. Vai passar um vídeo agora pra vocês verem como ficou no meu pé. Gostaram também? Deixem aqui nos comentários. Beijo. E da Tris eu ganhei vários lápis de cor. Olha. Vou começar mostrando esse daqui que eu ganhei. Que é um lápis que é aquarela.
só você molhar que ele vira tinta. Aí ele vem com um pincel e com um apontador. Aí, ó, e ele vem com 36 cores que viram tinta. Também veio esse lápis. Esses lápis, ó. Olha que lindo. Tem até passar latinha pra poder guardar. Muito legal. E vem com 12 cores também, muitas cores também. Cores pra caramba. Agora vamos para o próximo. Esse daqui é aquele, sabe? Tem duas pontas. Com 22 lápis e vem com um apontador também. Agora o próximo é o mais legal de todos, que é o Jumbo! Olha o Jumbo, ele parece giz de cera, mas é lápis. Ele vem com 12 cores e vem com um apontador. E é um apontador próprio, porque a ponta dele é maiorzinha. E eu amei o Jumbo, foi meu favorito. E aqui também o aquarelado do Jumbo. Também tem esse. Esse daqui, ele é bem famoso porque a escrita dele é super macia. Eu já testei, já pintei com ele. Ele é super macio mesmo de escrever. Tem com apontador também. E esses foram os meus recebidos que eu ganhei da Tris. Muito obrigada, Tris. Eu amei. Beijo. Agora eu vou mostrar todos os recebidos de fãs. Vou começar por esse aqui. Quem me mandou foi a Helena. Beijo, Helena! Vamos começar por esse. Vem essa maletinha linda do Frozen, ó. Que é cheia de brilhinhos. E na maleta tem um casaquinho de oncinha. Que fofo! Olha o casaquinho. Olha, um roupão de banho! Que fofo! Muito lindo. E um ursinho. Também ganhei da Helena esse kit com um tom de elástico para fazer pulseira. Olha. 1 milhão de elásticos. Olha, isso aqui é uma piscina de elástico. Muito obrigada, Helena. Eu amei. Um beijo. Agora vamos para o próximo, que também foi da Helena. Essa caixa linda, cheia de flor. O que será que tem dela? Nossa! É um tapete para pular amarelinha! Olha que legal! Olha como é legal pular amarelinha com esse tapete! Ela também me mandou cartinhas, que nessa tá escrita: Ju, você é muito linda, muito obrigada. Nessa aqui tá escrito: amo vocês. Deixa eu botar aqui. Beijão, Helena, eu amei todos os meus presentinhos. Agora vamos pro próximo. Também recebi esse daqui. Vamos lá, vamos abrir. Aí, ó, ela deu essa caixinha que tá escrita: e dê essa aranha pra assustar seus pais ou qualquer outra pessoa. Olha a aranha, que engraçada. Maria Luísa! Beijo, Malu! Muito obrigada! Eu já ganhei esse recebido há bastante tempo, por isso que ela tá desejando um feliz ano novo. Mas eu não tive tempo de gravar os recebidos. Vocês viram até que a aranha apareceu no vídeo da Baby Alive. A boneca abandonada. Pra quem não viu, vai estar passando aqui em cima dos cards. Também recebi essa cartinha da Beatriz, de 6 aninhos. Eu já li e eu amei a cartinha, Beatriz. Um beijo. Olha o desenho que ela fez. Ela também me mandou uma foto muito linda dela. Beijão. Essa caixinha aqui eu recebi do Gabriel. E ele tá falando a caixinha pra fazer o desafio do espaguete. O que vocês acham? Coloquem aqui nos comentários. Gabriel, eu amei sua cartinha e amei muito saber que um menino assiste o meu canal. Beijo, Gabriel. Essa cartinha aqui linda eu recebi da Sara. Olha que linda, ela fez até um desenho. E ela falou pra eu ter mais cuidado da Larissa e falou que também adora os vídeos com ela. Eu também. Vou ter mais cuidado ainda, a próxima vez eu tenho mais cuidado pra não fugir. Beijo, Sara. Amei seu desenho e sua cartinha. Essa cartinha aqui eu ganhei da Kailane. Kailane, sua cartinha foi linda, eu adorei. Seu vem comigo na cartinha, ficou super legal. Um beijo. Essa cartinha aqui foi da Maria Clara.
E ela falou na caixinha que me acha muito engraçada. E assiste meus vídeos com a irmãzinha dela, Maria Luísa, de 3 aninhos. Olha que gracinha. E ela também falou que o vídeo favorito dela é o brincando de acampar com a Polly, que as duas Polly vão acampar. Pra quem não viu, o link vai estar passando aqui em cima nos cards. Porque ficou muito legal o vídeo. Maria, é claro, eu quero te mandar um super beijo pra você e pra sua irmãzinha Maria Luísa. Beijão pras duas. E olha, galera, ela botou um montão de adesivo na carta. Olha que lindo. Essa caixinha aqui é da Sofia. Ela tem 7 anos e ela foi no meu encontrinho! E ela falou que adora quando eu falo vem comigo. É muito engraçado, né, galera? Beijo, Sofia. Eu amei essa cartinha. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você quer me mandar alguma coisa, a minha caixa postal vai estar passando aqui embaixo. Pra você conseguir me mandar e chegar até mim, você tem que botar o nome da minha irmã, Rafaela Baltar, e embaixo botar Aos Cuidados de Juliana Baltar, porque senão não chega aqui pra mim. E se você quer me mandar alguma coisa, você tem que botar do jeito que tá escrito aqui na tela. Tudo bem, galera? Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like e compartilhe com seus amigos, que eu tenho certeza que eles vão gostar. Se você ainda não for inscrito no meu canal, se inscreva. Me siga nas redes sociais como tá aparecendo aqui na tela. E qual foi seu recebido favorito? Deixem aqui nos comentários. Um super beijo e tchau! Beber água de cabeça pra baixo. Será que ela conseguiu? Então vamos lá, um beijo de tchau.